E quenta di bandera rubés o bandera no rubés, e viaja aqui e cargamento não bem não bem rubés. E justamente paesei também tá onde cos não governo a bem que oficialização de color de bandera. E me dizem bisa com questão de color de bandera aqui hasta um continuação tá passou for de tempo de governo anterior e até de um comissão que estava sentada para levar a regulação e de bem com o color correto de bandeira. Mas outra coisa importante para nós realizar e compreender que uma bandeira de um país é o símbolo de identidade, o símbolo de união e o símbolo que representa a bom como europeano e representa o país. E pensei, for de início de bandeira, nós devíamos, na primeira instante, estava a Larkspur, segundo o British Council Dictionary de coluna standard 196, melhor conhecido como United Nations Blue. Então, a trajetória é, depois, ela mira o Pantone 279, e Blue, e Cora estava o 186, 108 gel blanco absoluto. Então atualmente for di nos visa for di 1 januari e aqui ta sina quel color award ufficializza e cambio den lei abira cu e colo abira blow PMS 279C e gelta un PMS 1096 e corata PMS 032C e blanco da PMS blanco absoluto. Allora è importante pa, mirando cu, la birra un lei ufficiale attualmente, noi di parte del Dipartimento di Cultura facciamo una petizione per più e più gente che usa la bandiera corretta per questa lei. E per questa lei è importante per noi tutti cominciare a usare il colore esatto. Sobra pronto, secondo comprendi probabilmente para aprile aqui, e outro lance brasileiro vai quedar claro, caminho de Orico, Rendenanku, tinha bandeira rubés por Hayabut. Sou de Tu rende por bem buscar informação que não está uno, pero e lei te avisa que a nossa atender que esse não está importar bandeira, prometo não importar bandeira, não me ter bem aqui não, na Departamento de Cultura e entregar uma mostra de lo que dan também has pedido de e entregar na informação na como se pisa? Informação que é necessário, companhia, number e bandeira, uma mostra para nós lá que medir que candidato. Anteriormente, se para não haja permisso for de nós para importar a bandeira.